Panda. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. She's the lean in the family. Credit cards in Fala galerinha, beleza? Mais um videozinho aí pra vocês. Tem um maninho aqui atrás de mim. Ih, já ficou pra trás. Maluquinho com Xenon aqui atrás de mim de moto. Não sei se era MT-03. No primeiro retão já ficou pra trás, não vai acompanhar não. Gravando. Nossa, que friaca. A pista tá molhada, rapaziada. Mas como eu tô vindo com o pneu já bem quente, ainda tá dando pra dar a mão um pouquinho. Mas se não tiver experiência aí, eu não aconselho, valeu, rapaziada? Cada um na sua pegada aí. Não vamos tentar ser melhor do que ninguém, cada um com sua experiência. Ainda mais à noite. Aqui eu conheço bem a pista, porém a gente pode ser surpreendido por cavalo, por bicho, então sempre ligadão. Caraca, fui fazer a curva ali, senti o pulso. Só tô com frio no pescoço, que a balancla vai ficar subindo.
querendo ver se eu faço umas corridazinhas aí nos autódromos, tirar umas fotinhas maneiras. Vamos se programar pra isso. Tô falando muito, rapaziada, que à noite eu gosto de andar bem concentrado. Então eu acabo falando um pouco aí. Aqui é úmido pra caraca essa matinha. Calibragem, tô usando 29 e 33. Pra poder dar uma segurada a mais aí. Como é reta e curva, eu dou uma mescladazinha aí. A temperatura tá bem fria. Geralmente quando eu vou pegar a curva mesmo, eu boto aí 27, 29. Varia muito. Quando eu tô com o garupa eu boto mais um pouco e assim. E assim vai. Tem gente que esquece de abaixar o farol, não sei o que é isso. Eita! Caraca, man. Isso aqui é chão, hein, rapaziada. Se vir voado, pedra com asfalto molhado, cara. Umas pedras assim meio soltas, brita. Caraca, isso ali é um perigo pra motociclista. Consegui fugir ali. Mas se não tiver com atenção é chão na serra.
Eita, rapaziada. A turma de Córrego do Ouro aqui já conhece até a bandidona. Estremece o quarteirão desse escapamento. Mas eu não abro mão porque o escapamento já me salvou muito. Se eu ando com ela silenciosa, filho, nem eu escuto o barulho da moto direito. É osso. É muito silêncio. Carro não te vê. Tem jeito não, tem que fazer barulho. Com barulho às vezes você já tá mais fechado, imagina isso sem. Vai pra calçada, minha tia. Mas é isso aí, rapaziada. Obrigado a todos aí que se inscreveu. Eita buraco, filha da mãe. Caraca, polícia. Eita, polícia, velho. Caraca, acho que eles vão voltar, hein. Se não voltar, obrigado a todos que se inscreveu. E vou deixar gravando aqui pra ver qual é. Valeu! And we'll fly.